Então, Matilde, estás boa? Tudo bem. Bem, já não nos víamos há menos tempo. Há como muitos anos. Como é que está a correr aqui? Estás a gostar? Está. Está a correr bem. Vamos agora ao Euro. Boa, acho boa, boa. Ser... Primeira competição, assim mais a sério. É. Fizemos isso em 2012. E depois as sub-17 também se qualificaram uma vez, mas a seleção A é a primeira vez. A seleção A é a primeira vez. Já tens quantas internacionalizações? 32, acho eu. 32. Bem, muito mais do que eu. Eu sou muito mais velha do que tu. És mais velha? Não, não sou de Não, és mais nova. Não, tenho 23. 94? 94. Então somos da mesma idade. Só que eu sou de maio. Sou de agosto, sou mais novo então. Então sou mais velha, tenho direito. Não, vamos dar uns toques, a bola não cai. Ui. Ué. Qual é que é a posição que jogas? Sou defesa, não se nota. Defesa o quê? Central? Direito. Central não tinhas altura para isso. Eu não. Mas acho que é de família, também não podes falar muito. E estudar? E estudar? Estudar... Estás só a jogar futebol ou estás a trabalhar também? Não, estou a estudar. Tirar um mestrado. Estou a acabar o mestrado, acaba este ano. De quê? Engenharia... Ai. Estás no técnico? Não. Não? Na Faculdade de Ciências. Ah. Mestrado... Portanto, já és licenciada, tudo. Tudo orientado para começar a trabalhar. Sim, mas acho que este ano vou jogar à bola. Mas pronto, pode ser que ainda acabe. Então e tempo para o futebol? Tranquilo ou...? Tranquilo. Dá para tudo. Também agora só tenho mestrado. Vocês fazem treinos à tarde só? Eu treino à noite. Quantas vezes por semana? 3. Ah, então é bom. Infelizmente. Porquê? Querias mais? Queria. Então olha, bora lá para o treino, que está na hora do treino. Bora. Não podemos treinar os dois juntos, acho eu, portanto. Fazia falta. Houve aqui uma feminina, mete-se uma peruca. Por acaso podíamos fazer faz aí... Faz a barba. Um treininho em conjunto. Homens contra mulheres. Parece-me que sim.